céu, porque Deus habita entre nós. Aquele que vem no seu povo tocar, na menina dos olhos de Deus tocará. A sua bondade o Senhor mostrará, todo aquele que o seu refúgio buscar. Ao nosso clamor ele inclinará seus ouvidos para nos escutar. Valente para nos proteger, dá-lhe esse dom.